Olá, estou aqui na EPF de Cunene, né, e vou estar apresentando aqui para vocês um pouco sobre a escola. Né, já é um pouquinho tarde, ontem, agora acabei de fazer uma palestra sobre água, que nós devemos desenvolver um projeto sobre água aqui, e uma palestra sobre o Brasil. Agora nós vamos assistir ali uma palestra sobre o que um dos professores vai estar ministrando ali agora, e depois mostrar para vocês um pouco da escola, ok? Vamos lá. Aqui, antes de mais nada, aqui é o alojamento onde ficam os professores. Dá uma olhada aqui. Aqui nós ficamos aqui em tendas, porque a escola ainda está em processo de construção. Bem, então vamos lá. Etimologicamente, a palavra economia é de origem. Etimologicamente, a palavra economia é de origem grega. Grega. Economia quer dizer. Grega, dois pontos. Economia quer dizer. Economia quer dizer administrar. Administrar casa. Administrar casa. Administrar casa. Eco traço. Eco traço. Casa. Eco traço. Casa. Nomia. Nomia. Administrar, vírgula. Gerir. Gerir. Estamos juntos? Gerir. Outra linha. Se tiver a tua. Se tiver a tua casa, saberás como. Saberás como. Como administrar abertamente. Se tiver a tua casa, saberás como administrar abertamente sobre o seu equipamento. Olá, eu sou Sandra e estamos aqui para mostrar as nossas futuras escolas, nossas futuras instalações e passo a palavra para o meu colega aqui. Olá, sou Domingos Paulino Caivala. Estamos aqui na Escola de Formação de Professora ADPP e brevemente estarei a mostrar as instalações de como a gente estamos a receber as aulas. E poderemos mostrar também as instalações que estão a ser construídas, onde poderemos receber as matérias e onde estaremos alojados num curto espaço de tempo. E só para dizer que aqui onde a gente tem tido as nossas aulas, as nossas noites de café, as noites de filme. Está aqui o quadro, as cadeiras, as coisas todas aqui, o televisório. E aqui onde a gente assiste o telejornal também, onde temos feito as nossas entrevistas. Estou em condições de mostrar aqui a tenda, o alojamento dos masculinos. Está aqui onde nós estamos provisoriamente e que esta tenda é composta por 10 elementos. Quero entrando um pouco. Este aqui. Aqui estão nossas camas, nossos dormitórios. Então, conforme ia dizendo, que é composta por 10 elementos. Estamos aqui de uma forma provisória. E seguindo ali, temos a tenda masculina composta por 50 estudantes. Oi. Ok, aqui temos a entrada principal, a tenda que eu já havia frisado, que é composta por 50 elementos, e assim poderemos dar sequência à tenda das meninas. Ah.
E aqui temos a tenda das meninas, né? A tenda provisória. Se quiser entrar, pode entrar um pouquinho para se ver. É composta por 15, 17 meninas. Agora já estou no tenda das meninas. Temos aqui as camas provisórias. Até as sétimo ficarem feitas. Santificou-se. E visto e ter sido nesse dia, aqui assistaria a mostrar a logística, onde temos posto as nossas comidas que nós temos comprado. E por detrás da logística está a nossa cozinha. A nossa cozinha é esta aqui. As refeições têm sido feitas por base de lenha. Improvisado. Está aqui a nossa cozinha. Aqui está as panelas. Aqui está as panelas. Para cozinhar o arroz e o feijão. Aqui está o leme. Este tem nos servido na avaliação da dieta, visto quando no preparamento do funge. E também, de vez em quando, tem nos ajudado para podermos mexer a massa. E mostramos a cozinha, né? Esse que é o chamado refeitório, onde a gente também realiza nossas assembleias da quarta-feira do grupo, reunião do grupo, essa coisa toda onde a gente faz isso. Debaixo da sala. Tal conforme dissemos lá, agora estamos em condições de mostrar as futuras instalações. Aqui está o dormitório dos rapazes, composto por 10 quartos, que terá capacidade de albergar 90 estudantes. E assim, posteriormente, que a minha colega poderá mostrar o dormitório feminino. Aqui estão as nossas futuras instalações do dormitório das meninas, como vem. Aqui o dormitório das meninas, os dados estão como estão, mas é o dormitório das meninas. Aqui será o alojamento da administração da escola. Aqui temos a nossa torre d'água. Terminando assim, estaremos a mostrar onde poderá funcionar as novas salas de aula. Assim terminamos com a nossa apresentação, com a apresentação da nossa escola. Espero que tenham gostado. Nos sentimos honrados por sermos um dos primeiros estudantes aqui nesta escola da EPF Cunene. Nos sentimos mais honrados ainda por fazer parte da história da escola do Onjiva, né? Da EPF do Cunene. Neste período de construção. Chamo-me Angelino Boaventura Catemba, sou natural de Benguela, trabalho cá na EPF Cunene desde o ano passado. Por enquanto, nós vivemos nas tendas, conforme vocês verdes, e estamos numa fase de construção. Eu tenho certeza que dentro em breve esta obra estará feita nos finais deste mesmo ano. Então, acho que isso requer a nós mesmos termos um pouco de paciência. Sei muito bem que é duro, é difícil, mas tenho certeza absoluta que com o tempo vamos conseguir de ultrapassar essas mesmas dificuldades. Eu sou a Fitiana Ângela, sou natural do banco. Vim trabalhar na EPF Cunene. Eu sou professora do ambiente. Trabalho no ambiente como plantista da árvore na plantista da árvore e fazer limpar na nossa escola e também dar alguns conteúdos de aula no estudante ou nas primárias. E também mobilizar as comunidades sobre o sistema do lixo e também daquela palavra que eu trabalhei aqui, não esqueço, sobre o VIH-Sida.